Não, não, não. Camiseta do irmão. Mamãe vai guardar. Você vai fazer bagunça. Cadê seu livro? Cadê o livro que você tava lendo aqui? Cadê o livrinho que você tava lendo? Era um livrinho tão legal. Cadê? Pode. 24 horas. Tchau, minha vida. Boa aula, tá? Ai, eu te amo mais, meu amor. Te amo demais, minha vida. E beijo. Obrigado, viu? Hoje tá sendo um dia em que a casa tá refletindo a pessoa, entendeu? Gente, eu tô só farelo do pó e a minha casa... Eu acho que nunca chegou nesse estado. Tipo, eu e o Giovanni estamos de férias, né? Então a gente tá meio que de boa desde que a gente voltou. Porque quando a gente voltou de férias da viagem, né? A minha mãe tinha deixado a casa toda limpa. E, gente, se eu mostrar pra vocês o estado que tá... Mas hoje a gente vai resolver, tá? Então hoje se prepara aí pra fazer o faxinão. Porque vai ter que ser... Vou botar meu marido pra ajudar também. Que ele vai esfregar essas paredes, vai limpar um monte de coisa aqui. Espero que dê tempo de fazer tudo, né? Porque a gente tem só a parte que as crianças vão pra escola pra conseguir fazer, né? Mas eu vou tentar fazer o máximo possível, porque, gente, tá o caos. E eu posso provar, dá uma olhada. Bom, começando aqui na porta, uma obra de arte aqui. E a gente vai pra cozinha. Gente, eu tenho até vergonha de dar zoom na situação que tá a cozinha. Lixo pra levar. É um monte de quinquilharia que eu nem sei o que que tá fazendo no lugar errado. Aí você vem aqui, então tá melhor. Olha a situação. Olha. Pô, meu pai veio almoçar aqui em casa, meu pai e minha irmã... A primeira coisa que eu abri a porta, falei, ó, o caos tá instaurado, ninguém vai reparar. Porque, gente, olha aqui, restos de comida, o sofá tudo sujo. Tem coisa aqui embaixo desse sofá que eu nem sei o que que é. O tanto de brinquedos, pacote de fralda. Gente, o banheiro, você pensa, não dá pra piorar, dá. O banheiro tá parecendo banheiro de rodoviária. Olha, tem até a Pepe aqui, coitada. Olha a cor daquele chão. Enfim, aí você fala, não, tem alguma coisa que tá... Não dá pra você estar pior. Bom... O meu quarto, eu consegui tirar a roupa de cama e já espirrei uns negócios antes da... hoje de manhã, né? Pra poder trocar a roupa de cama bonitinho, mas tá precisando organizar. E eu quero limpar aquela parede, sabe? Aquela ali, ó. Falar pro Giovanni conseguir limpar ela, entendeu? E o quarto dos meninos é o que tá mais organizado. Eu consegui organizar um pouco das gavetas deles de roupa, que tava mais bagunçado. E eu já dei uma organizada, mas eu queria organizar os livrinhos deles de novo... E dar uma limpada aqui em cima, né? Tem algumas coisas que eu vou dar, tem algumas coisas que eu tenho que guardar que não serve mais, entendeu? Tirar esse lixo daqui. Mas é mais isso mesmo, entendeu? Então, vamos lá que nós temos menos de 4 horas pra organizar tudo isso aqui. Ah, e uma coisa também, meu marido vai levar um monte de coisa na minha sogra. Tipo, esse ventilador, a gente comprou um ventilador de teto pros meninos, então a gente vai pedir pra instalar, então vai levar pra ela também, que ela tem espaço lá, né? Aquele brinquedo ali de cavalinho que os meninos não estão usando mais, tá pegando muito espaço. E também totocas, porque tem duas aqui, então a gente vai levar uma pra lá, porque a gente não tá usando a do Oli, né? A gente não tá usando a pequenininha, na verdade, porque o Oli tá sempre indo de bicicleta, né? Então a gente vai levar também pra, né, liberar espaço. Então é isso, muitas coisas pra fazer, pouco tempo pra compreender. Mas enfim, eu acho que em 2 a gente consegue. Isso porque 2 horas eu vou dar aula, das 2 às 3. Que eu tô de férias, mas eu vou ter que repor uma aula de uma aluna que começou agora. Então eu vou ter que trabalhar, entendeu? Vai ter que ter uma pausa. Mas vamos lá que vai dar certo, vai dar certo. Tá achando de tudo aí? Tô. Quando eu tenho seus livros aqui. Você é a pessoa que lê pra aprender alguma coisa.
Eu leio por diversão. Pode parecer a mesma coisa, né? A pessoa fala assim, ah, gosto de ler, outra pessoa fala, gosto de ler, mas são coisas completamente diferentes, né? Esse tipo de. Nem sabia que daria pra colocar as coisas. Ih, porque se. Roma não foi construída em um dia, mas a gente quis construir a Babilônia em 4 horas. Deu certo? Não. A gente tá tentando levar essas coisas, essas traias que estavam lá na minha sogra, que ela tem casa, né? Então ela tem um quarto, um quartinho de bugiganga lá, um quartinho maior. Algumas coisas a gente vai doar e as outras eu vou guardar. A gente vai tentar deixar lá na minha sogra, aí a gente vai buscar os meninos. Aí a gente vai numa loja comprar uns Paranauê, umas bugigangas, não precisa. Aí a gente vai voltar. Tentar terminar, porque ficou faltando a sala. A gente não conseguiu terminar a sala. E o chão mais da sala, né? Mas a cozinha, o banheiro e os quartos estão limpos. Só falta mesmo a sala ali, o corredor, né? Então, mais o chão mesmo, tirar o pó e tal. Mas, vamos tentar. Vamos ver se vai dar ainda pra terminar tudo hoje. Dá um abraço no irmão! Faz tempo que a gente não assiste isso. Depois dessa historinha, super animada, os meninos dormiram, mas acho que a mãe dormiu? Não dormiu, né? Foi lá arrumar coisa pra fazer ainda, né? Então eu quis limpar essa mesinha da cozinha, tirar pó da sala também, estendi roupa que tava lavando, limpei o fogão, lavei a louça, deixei tudo o mais organizadinho possível aí nesse dia de faxinão. Mas deu tudo certo. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se assim, já sabe, né? Clica no gostei, deixa um comentário que me ajuda muito e eu vejo vocês no próximo. Tchau!